Então vamos lá. Os ingredientes: meio quilo de batata, 50 gramas de bacon, 100 gramas de peito de peru, meia cebola pequena, picadinha, meio pimentão vermelho em cubos, uma colher de sopa de manteiga, azeite a gosto, sal e cebolinha também a gosto e pimenta do reino a gosto. A gente tem tudo em casa. Tudo, não precisa de mais nada. Se não tiver o pimentão, faz sem. Tá. Quiser colocar um pouquinho de alho, pode colocar. Pimentão amarelo, pode? Pimentão amarelo. O único que eu, pessoalmente, não gosto muito é o verde. Eu também acho. Ele, eu fico lembrando dele o resto do dia. E o sabor dele é muito marcante, ele, né? Ele é bem mais marcante. Tá. E tem uns diferentes agora. A gente vai no mercado, vai no varejão, vê aquele laranja... Tem um amarelo clarinho, então... Um amarelo bem clarinho, pálido. Eu ainda não provei desse. Ele é bem docinho também, é bem gostoso. Então, vamos embora. Vamos lá, então? Vamos. Primeira coisa que a gente precisa, as batatas aqui, elas já estão lavadas. Eu posso fazer com essa batata, com a batata doce, com mandioquinha também funciona bem. A gente vai embrulhar as batatas. Eu gosto de embrulhar uma a uma. Não precisa furar, não precisa nada, tá? Embrulha elas todas, coloca na assadeira, leva para o forno pré-aquecido. Uhum. Leva para o forno pré-aquecido mais ou menos uns 30, 40 minutos. Vai depender um pouquinho do tamanho da batata. Só a batata, não precisa fazer nada. Nada. Nem sal, nem azeite, nada. Escuta, Roberta, e se for batata doce? Demora um pouquinho mais. Tá. Mas é questão de 10, 15 minutos a mais. Mas também põe assim, com casca e tudo, com lavadinha. Com casca e tudo, lavadinha. Perfeito. A mandioquinha também eu uso com casca. A mandioquinha fica boa? Não fica, vai ficar seca? Fica uma delícia. Não, embrulhadinha não, porque o papel alumínio retém a umidade. Tá. Então ela cozinha dentro do vapor dela mesma. Tá. Por isso o papel alumínio, então? Por isso o papel alumínio. Perfeito. Eu fiz o teste outro dia com aquele plástico filme no micro-ondas. 4 minutinhos ela fica pronta. Só que aí tem que furar ela todinha, senão ela estoura. Primeiro coloca a batata, fura. Depois... Na verdade, põe o papel filme, fura ela com o papel filme. Pra ela não estourar. Pra ela não estourar. E micro-ondas 4 minutos. Nossa. Essa aqui minha já tá cortadinha, assada e cortada. Eu assei 40 minutinhos. Então ela tem que ficar firme. Um pouquinho mais firme, porque como a gente vai levar ela para a panela junto com a manteiga, com um pouquinho de azeite para ela ganhar a cor, se ela tiver muito molinha, ela começa a virar um purê. Tá, desmancha tudo. Vai desmanchando. E a gente vai... Na receita, a hora que vocês forem ler, ela tá em etapas, eu tô usando uma frigideira só. Em casa a gente faz com mais calma, faz uma só. Aqui a gente tem o tempo um pouquinho mais curto, eu tô fazendo em duas separadas. Tá bom. Pra gente ganhar tempo. Então, já vou deixar as batatas corando. Vamos lá, ligar esse. Então, fogo alto. Só até 8, minha flor. Não pode 9, que senão interfere no nosso microfone. Alto, mas nem tanto. Alto, mas não mais alto de todos. A manteiga. O azeite aqui... É só um fiozinho, é mais para segurar a temperatura da nossa misturinha e a manteiga não queimar tão rápido. Obrigada. Você pôs manteiga com sal ou sem? Essa tem sal, mas tanto faz, na verdade, porque depois a gente vai corrigir o sal. Mesmo tá. A manteiga com sal não é o suficiente para interferir no sal da receita nesse caso. Vou deixar ela esquentar bem. Quer que eu vá sovendo? Diga uma coisa, Roberta, aqui você tem o meio quilo? Aí tem o meio quilo de batata. Se for aperitivo, rende bem, hein? Rende bastante. Vamos trocar de lugar? Vamos, Flor. Na hora que ela estiver já bem fazendo aquele barulhinho de fritura... Sei. A gente... Joga a batata. Joga a batata. E nessa aqui, eu vou fritar o bacon. O quanto eu vou fritar o bacon é gosto de cada um. Tem gente que gosta dele bem tostadinho, tem gente que gosta dele mais branquinho. Eu prefiro tostadinho, e você? Também. Eu gosto de bacon de qualquer jeito, Roberta. É bacon. Eu tenho uma amiga que fala que ela não confia em pessoas que não gostam de bacon. Na hora que você falou, tem gente que não gosta de bacon. Eu ia falar, nossa, estranha, né? Mas tem. Eu não gosto de bacon. Ó, Flor, acho que aqui já pode virar. Pode, hein? Pode. Posso pôr virar? A batata, pode. Tá. Não precisa nem pôr tudo, porque como é só pra gente mostrar, aí ela vai mais rápido. Mais ou tá bom? Tá bom. Bom, lembrando que se for em casa, faz assim,
Reserva, depois faz o bacon. Eu começo por aqui. Começo pelo bacon e vai usando a mesma panela, porque a panela vai ficando com o gostinho do bacon, o gostinho da cebola. Aí e a gente vai só acrescentando coisa. Não vou mexer muito pra não... Isso, deixa ela dourar de um lado, depois a gente mexe. Vou aumentar mais aqui já, que já dá. Só até o outro. Quando tiver em casa, quiser fazer num fogo mais baixinho, pra... Pro a gordura do bacon ir soltando e a gente deixando aquele bacon mais... com menos gordura, só a carne do bacon... Pode. Pode ir fazendo com bastante calma. Não tem muito segredo aqui, não. É gostoso fazer isso, eu imagino, eu fazendo isso na minha casa, com os amigos já em casa, vai chegando um, vai chegando outro, você vai fazendo... Você vai brincando, deixa as coisas já meio prontinhas, né? Picadinhas, separadinhas, a batata já assada... E aí, conforme o pessoal vai chegando, vai fazendo, vai brincando, conversando, comendo ela quentinha. Enquanto aqui tá ganhando um pouquinho mais de cor, eu vou aproveitar... E deixa a batata. Deixa a batata aí. Eu separei um pouquinho de maionese pra gente fazer nossos molinhos. Você vai fazer os molhos? Vou aproveitar, a gente tem um pouquinho de tempo. Ai, que legal. Dá tempo de fazer o molinho. Maionese é a marca que gostar mais. Pra quem gosta de fazer maionese caseira, pode fazer. Só lembrando que maionese tem aquela coisa, né? Mantém na geladeira, porque é sempre um... O molhinho de ketchup e mostarda, como o pessoal tá mais acostumado, eu não trouxe pra fazer. É porque não tem mistério. Não. Se bem que esse aqui também não, tá? É, mas esse é o seu truque. Aqui, aquele curry em pó, o indiano. Tá. Aquele temperinho indiano que a gente... Coloca bastante nos legumes, o pessoal faz com frango e vai misturando. Mistura, deixa na geladeira um pouquinho, que ele vai dissolver um pouquinho mais na maionese, vai deixar a maionese mais amarelinha, como tá a minha ali na mesa. Ah, vai ficar daquele amarelo jeito? Daquele jeito. Olha, com o tempo vai soltando. Vai um pouquinho, cada vez um pouquinho mais. Eu imagino a cor e o sabor também, o não, sabor Roberta? Também. Tá. E aqui é gosto. Ah, eu gosto bem forte, eu quero ela bem carregada no curry. Põe bastante. Ah não, quero mais gostinho de maionese, menos gostinho de curry. Posso põe mexer menos. Aqui um pouquinho? Pode. E a páprica, eu tô usando a páprica doce. Pera lá, aqui lá só? Só curry, mais nada. Mexer. Como a maionese já é temperada, eu tô usando aquela maionese pronta, ela já tem sal, ela já tem todos os temperos que ela precisa. Então eu não vou colocar mais nada. E aqui é a páprica. Páprica, a gente tem alguns tipos de páprica. Tem a doce, que é a páprica que não tem pimenta. A páprica picante, que é a páprica com pimenta. E tem agora uma páprica defumada também. Fica bem gostoso. Não conheço. Ela é bem bacana. A páprica nada mais é do que o pimentão seco e triturado. Tá. O pimentão vermelho. A picante com pimenta. Né? E a páprica doce é só o pimentão. E é um tempero que a gente já encontra nacional? Nacional é um pouquinho mais difícil, mas você sabe que na feira, tem bastante feira livre que tem tempero. É. Na feira já tem bastante. Tá. O nosso bacon, como já soltou bastante gordura, já tá bem bonito. E o aroma? Né? Ainda bem, olha gente, eu não sei se ainda bem ou se não, mas não tem cheiro, né? A TV ainda não tem cheiro. Ai, faz falta. Quando eu tô em casa e as pessoas falam isso, ai, o cheiro e tal, eu penso, ai, bem que eu podia estar sentindo esse cheirinho. Ou não, né? Vai que você tá com fome. É, porque mesmo quando não, mesmo não estando com fome, com esse cheiro, gente, dá uma vontade. Esse cheiro é um negócio. É. Sabe que eu tava trabalhando ontem, fazendo alguns pré-preparos, arrumando as coisas pra vir pra cá? Sei. E ontem à noite. Aí dali a pouco chega o meu marido na cozinha. Nossa, mas esse cheiro tá bom, hein? Deixa que esse é do programa. Igual desenho animado, né? Que vai assim pelo aroma. Né? Vem boiando. Bem picadinha a cebola, bem né? Bem picadinha. Pra sumir quase. Ela não precisa sumir, mas é mais gostosa porque ela perde aquele ardido. Tá. Hã? E aí quem gosta de alho, põe alho aqui. Pode pôr alho. Aqui, uma outra coisa que funciona bem também, se a gente quiser fazer, é usar linguiça. Tira ela, usa a linguiça fresca, tira ela de dentro da capinha e usa ela pode pedir ou junto no, do bacon ou no lugar do bacon. Por que você optou por peito de peru? O peito de peru porque é uma coisa prática. Tá. É fácil de achar, não precisa soltar, é mais rápido porque ele já tá cozido. Tá. Pela praticidade mesmo. É só pelo prático.
cubinhos de frango também ficam bem gostosos. Fazer aquela de curry que eu fiz vegetariana e pôr cubinhos de frango, ela fica bem gostosa. Mas essa de você poder ter a opção de com carne ou sem carne é muito legal, né? Porque cada vez mais tem... Tem bastante, gente. Vegetarianos, veganos e tal. E é gostoso, né? A gente vai receber... A gente quer agradar. A gente quer agradar. Aqui, Rê, tem mais nada. Acabou. Nossa, Roberta. Olha o colorido que fica. Parece que tem uma porção de coisas. Fica lindo. Vou tirar do calor. A gente vai terminar de mexer essa aqui. Olha como ela já tá bonita. Batata põe e esquece. Olha como ela ficou. Aí a gente vai mexendo e ela vai ganhando cor do outro lado. Você é descendente de alemão? Batata tá no sangue. É, pelo sobrenome, né, Engels? Meu avô. Sempre tem batata? Assim, almoço de família, sempre tem alguma coisa com batata. Olha, que agora a gente já faz menos e já faz umas coisas mais variadas quando a gente se encontra, mas batata é uma coisa bem comum em casa. Tá. Gosto de família, né? É. Gosto de festa de família. Batata e o próprio bacon também. Bacon é uma coisa que nunca... Tem sempre na geladeira. Às vezes eu não tenho batata, mas bacon tem sempre. Olha que legal. Mas o bacon tá voltando, né? Teve uma época que, nossa, era um crime. É, você sabe que bacon e ovo, né? Agora o pessoal tá falando, assim, não, a gordura da carne de porco é mais saudável do que a margarina. Isso. Que é menos industrializada, é mais natural. É aquela coisa, né? As pesquisas vão evoluindo e as coisas vão mudando. Mas eu sempre preferi, pelo sabor, sabor manteiga, não tem, margarina. É. Não tem sabor comparação. Não tem comparação. Você sabe que eu falo muito para os meus alunos. A margarina nasceu na época da guerra, que as pessoas não tinham condições de ter a manteiga. Então ela veio para substituir. Hoje a gente não tem mais essa necessidade. Era uma alternativa, era, né, Roberta? Era uma opção, era para ter alguma coisa. Deixa eu te fazer uma pergunta, mudando um pouco o rumo da nossa prosa. Pode pôr o alho aqui também, né? Pode também. Ai, vai ficar gostoso. Ó, tá toda bem douradinha. Vou acrescentar o restante dos nossos ingredientes. Lembrando que eu ainda não pus sal em nada, porque o bacon, o peito de peru, tem bastante sal. Tá. Então, eu vou deixar pra pôr sal só agora no final. Posso tirar daqui? Pode, obrigada. Nada. Aqui eu já desliguei o fogo. E vou... Nossa, bateu o cheiro do pimentão, né? E pode misturar também. A gente falou que podia usar o vermelho ou o amarelo, mas pode usar os dois misturadinhos para ficar mais colorido. Claro. E para quem gosta do verde, vai o verde também. Vai ficar parecendo uma receita napolitana se colocar o verde. É, como eu ponho a salsa, eu ganho o verde na salsinha depois. Tá. Um pouquinho de pimenta do reino. Para quem não gosta, não coloca. Sal. Você tá usando sal rosa? Eu tô usando sal rosa, mas é mais pela graça de ser o sal rosa. Ah, porque nesse preparo ele não tem nenhuma diferença. Não, o bacon tem muito sal, tem todos aqueles compostos que eles usam para fazer a cura. Não é o sal rosa que vai fazer a diferença. Mas você pôs uma pitadinha mesmo. Só né? um pouquinho. Eu acho que o bacon já tem bastante. Como a gente vai consumir com os molhinhos, sim. A gente não precisa de muito mais do que isso, não. Aqui é só a salsinha e cebolinha? Só a salsinha e cebolinha, picadinha. Uhum. Eu gosto de pôr com o fogo desligado. Assim ela não fica escura tão rápido. Ela mantém esse verde mais bonito. Fresquinho. Mais fresquinha. Opa, tem um talinho aqui que escapou. E tá pronta. Vamos então para a mesa? Vamos lá. Você vai servir essa? Vou, que tá mais quentinha. Onde a gente vai colocar? Eu vou pegar os pratinhos, posso colocar direto? Quer que eu vá te trazer? Claro, quero. Vou te trazer os pratinhos, vou chamar então Tutu, tia, sentar com a gente. Né? Oi, vamos tia. Vamos experimentar? Me chamaram aqui, peraí. Começar pelo da tia. Eu sempre acho essa mesa tão linda, eu queria saber de onde são esses pratos. Estou aqui pronta, estou a mesa sempre tá linda. Tudo bem? Oi, oi. Tia, que come eu posso? Batata, come pimentão, come tudo, como né? Como tudo, então, como bacon, a batata, o pimentão. Tutu também, Tutu? Tem tudo, tudo. Então, tudo bem, né? Sem frescuras. Quer ajuda, Ju? Não pode se sentar, tia, Tutu. Ah, é verdade? Então vai. Você tem que inverter, tia. É. Por que vocês nunca mudam de lugar? Ai, porque eu não sei. Aham. As perguntas que nunca ninguém fez. É verdade.
Por que você sabe? Por que a Maledetta tinha que perguntar isso? É verdade. É uma ótima pergunta. Bom questionamento. Aí você por que ele nunca muda de lugar? Porque acontece sempre essa coisa. Não, vem pra cá, não vem pra lá. Ah, só não vou sentar nessa cadeira. Tia, por favor, passa o prato da Roberta pra mim. É lógico. Obrigada. Essa mesa é sempre linda, Tutu. Você que põe? Você conhece a Stephanie? Nossa, que bom. Que arruma. Não é? Os pratos com a toalha, os guardanapos, tudo lindo. Aí sempre valoriza, né? Será que é que eu sente perto dela, né? Viu? Ela já tá gostando de mim. Que agarrou amizade. Agarrou amizade. Ela perguntou. Ela indagou isso porque ela quer que dois invertam um dia pra eu ficar pertinho dela. Inverte, tia. Sexta-feira que já é novidade, que eu vou estar aqui na sexta e não na quinta, a gente já inverte. Já inverte. Pode ser? Já faz invertido. Já inverte tudo, então. Tá bom. Convidado. Convidado. Esse é o seu, Roberto. Obrigada. Deixa eu ver pelo lado de cá, senão eu não passo atrás da tia. Eu queria fazer já na quinta, eu acho. Ah, mas aí você fala com o filho. Mas falando sério, vocês sempre sentaram aí uma vez e aí ficaram? É que nem mesa de casa, né? Você não tem o costume de sentar no mesmo lugar? Quando você vai sentar, você fala, não, sofá, aí é do... Sofá, né? Gente, sentar no sofá é um negócio, né? Eu tava de férias, gente. Não, agora há pouco mesmo. Agora há pouco? Agora há pouco eu tava escondida. Ah, brincando, eu tava comendo. Bom apetite. Tava comendo, senão me mata de comer batata. Linda. Ó, o de curry. Bom apetite. Vou pôr pro lado de cá. Eu quero. O de páprica. Ai, eu adoro. O rosé. Adoro o rosé. Não, eu quero o de curry. Né? E mais curry. Tinha muito esse molho do... Vou pegar um pouquinho e colocar aqui no prato. Depois você põe pra mim. Esse aqui tinha muito daquele... Daquele lugar que não existe mais, né? Aquela lanchonete. Qual dela? Que não é da sua época, tia. Ali da... Acho que não, tia. Esse qual que é? Esse é o... Páprica. De páprica. Rosé, que eu não faço muita questão, porque... Tia, lá da, perto da Praça Pan-Americana, essa lanchonete. Que lanchonete, tia? Ah, viu? Será que existe ainda? Fala, dá pistas. Começa com Jack. Ah, não pode falar? Pode falar? Não existe mais. Não existe mais. Jack in the Box. Você lembra também? Não, tinha muito falar. Esse bolho. Tinha. Tinha muito esse bolho, era né? Hamburgueria? Gente, bom apetite. Ai, bom, você bom não apetite. Lembra? Não é da época dele. Nossa. Não lembro. Jack in the Box era tipo essas outras que existem, sabe? Americanas. É. Heitor, será que a Serlina já foi do grupo Sérgio? Acho que não. Né? Não é. Ficou boa. Nossa, isso. Deixa eu ver. Vamos ver, deixa eu ver se você aprova. Esse molinho do curry, que não é nada, é tudo. Não é nada, você mistura. É uma bobeirinha. Não é, vou provar outra. Não é nada e é tudo. Nossa, que delícia. Vocês provaram os molhos? Perdão. Ai, tá uma delícia. Agora é do rosé. Como diz a tia, o mundo de Serlina. E quando eu começo a comer, Roberto, você vai me conhecer. Eu fico assim, mas de repente eu pergunto, vocês estão num papo? Eu entro assim. Tá muito bom. E é super simples. Ai, olha. Sem muito segredo. Aí o bacon dá já dá um sabor da própria batata, né? É um negócio que parece que nasceu junto, né? Justamente, é. O bacon e batata parece que nasceram juntos, assim. Mas você sabe que eu acho que a batata é vida. Olha. Não o bacon, cara. É, não sei. Tia, a tia perguntou alguma coisa. Será que eu já fui aonde? No grupo Sérgio. No grupo Sérgio. Faz tempo, hein, tia? Mas você chegou a frequentar? Eu era pequena. Ai. Era uma boa alternativa pra família que não tinha muito dinheiro. É. Não é? Pra no família caso que, eu. Que no caso eu. Né? Meus pais não tinham dinheiro, assim. Então as poucas vezes que a gente vinha pra São Paulo, a gente ia no Grupo Sérgio. Você lembra do Grupo Sérgio? Olha. É um lugar maravilhoso. Você morava aqui, não? Não morava. Ah. Moro em São Paulo há 6 anos só. Você é proveniente da onde? De Campinas. Ai, esse suco está maravilhoso. Aqui. Ai, nossa, deu bem na minha cara. Do que é o suco, tia? Ai, tia. Igual a novela, Guerra dos Sexos. Não, eu também. Não tinha Grupo Sérgio, não? Não. Ô, Barbosa. Não lembro mesmo. Faz favor, eu vem acho cá. Que você é muito menina para o Grupo Sérgio, você quer saber? Pode Barbosa. Ser, porque eu não me lembro mesmo. A Serlina acabou de elogiar mesmo, a mesa... Tão linda. Bacana. Por que vocês trouxeram o suco do homem visível pra nós? Tá cheio, tá cheio. Hoje aqui, cheio de ar. Você tomou antes. Deu dos quatro, dos meus quatro copos. Ai, torci. Hoje a tia está afiada. Ó, e avisa a moça que eu não sou a Mariana aqui, que ela tá chamando. Vai lá fazer o tempo. Eu vou falar com o diretor, né, Barbosa? Com a Stephanie. Cadê a Stephanie? Não briga com a Stephanie, coitado. Não é sempre assim.
Lida, você não sabe, eu sou a supervisora da mesa, sabe? Por isso que eu tenho essa... Está explicando, essa liberdade toda. Essa liberdade ela inventou toda. Esse cargo. Não existia esse cargo? Não existia esse cargo. Agora sim. Então, por favor, nossa senhora. Helena, tá bem? Tá bem. Manda um beijo pra ela, eu gosto muito daquela moça, viu? Como chama a sogra? Nilce. Dona Nilce. Quem é Helena? A esposa? A namorada. A futura esposa do Barbosa. A gente já vai, né, dando um upgrade. Como é que é, tia? Um upgrade? Dá um upgrade, né? Obrigada. Pronto, agora obrigada, tem Barbosa. Adorei essa receita, com os molhos, sem os molhos. Preferiu como, tia? Com o molho ou sem o molho? Com o molho. Com o molho. Eu gostei com tanto molho, de pasta. Você também, doutor? Como curry. Provou o rosé ou não provei? O rosé. Acho que eu não Mas provei é que eu não tô com curry. Vontade de provar, doutor. O curry é o amarelinho. Não tô com vontade. Você provou qual? O de curry? Eu gosto bastante do de curry. E páprica, não? Alemão? Páprica também. Mas como já tem pimentão, a páprica pra mim ele já... Entendi. Eu gosto mesmo do de curry. É sempre o meu preferido. Tá. Ai, eu gosto do rosé também, menina. Você gosta do rosé? Eu gosto do rosé. Vai, deixa eu provar. Qual que é o rosé? É o Michelão. Vai, vamos provar. É o do Jack in the Box. Ai, que caro. É o que eu mais gosto. Mas o rosé... Não quer errar, faz o rosé, né? Não, não tem erro, né? Não quer errar, faz o rosé. Eu pus um pouquinho de ketchup e um pouquinho de mostarda, só pra... quebrar aquele docinho do ketchup. Está maravilhoso. Ô, Roberta, eu posso fazer essa batata, aquela canoa assadinha? Uhum. Muda tudo, mas pode? Pode, pode. Eu adoro batata canoa. Nossa, é gostoso, né? Pode. Você sabe que às vezes, quando a gente faz a gente faz a canoa, às vezes sobra um miolinho da batata, porque às vezes a batata é grande, a gente quer só aquela casquinha dela. Pois é. Aí eu uso o miolo da batata pra fazer isso e deixo as canoinhas pra fazer, pra servir recheadinha ou com queijo gratinado. Como é que é o negócio? Porque quando a gente faz a batata canoa, a gente tira mais as pontinhas dela, pra ela ficar só aquela casquinha. Aquela barquinha, né? Não ficar muito funda, senão às vezes fica muito grande. Sim. E aí o meio da batata eu guardo pra fazer o... Tá vendo? Utiliza tudo, né? Não desperdiça nada, né? Não, batatas coradas. Desperdício na cozinha não pode, né? Não pode. E é fácil. Por isso eu vou roubar essa do Heitor. Pega. Que pode foi, Roberto? É fácil de não desperdiçar. É só prestar um pouquinho de atenção, né? E se organizar um pouquinho, né? Usar, tentar fazer o que já tem em casa. Roberta Engels. Telefone 11-2892-0031, 2892-0031, receitaria.com, tudo junto, é o site dela, e a página no Face é Receitaria Escola. Receitaria Escola. Você falou qualquer coisa na cozinha do curso que você vai dar e tal, que Isso. curso que você vai dar? Na verdade, na escola a gente tem cursos desde o iniciantes, aquele bem basicão, arroz, feijão, até os cursos um pouquinho mais elaborados, confeitaria... Agora a gente está começando, no finalzinho do mês tem os técnicas, que são os nossos cursos mais longos. Então ensina toda a parte de técnica de corte, as cocções, é bem legal, tem bastante coisa. Onde fica a escola? Em Pinheiros. Ah, aqui pertinho. Bem pertinho, fica na rua do metrô, na Fradique Coutinho. Nossa. Do lado. Facinho de chegar. Tá. E você também vai na casa das pessoas ou não? É tudo na sua escola? Também, também. Se precisar, a gente também vai. Nós somos, no total, hoje, 7 chefes que trabalham lá. Nossa! Então, desde a parte de pães, doces, e a gente faz esse atendimento em casa também. E o Durval, né? Tem o Durval, que chama Edgar. Pra conhecer o Durval. Chama ele de quê? Edgar. Ele chama Edgar. Eu chamo ele de gato. O Durval fala tudo assim, você vai ver. Ser lindo é uma graça. Ele é carioca. Eu falo assim, Serbiba, vamos ver o pão. Ele toma risadinha, assim. Eu agradeço ele. Já trocou o WhatsApp com ele ou não? Não é, não é desses? Ah, é do time também? Impressionante o sucesso que a gente já faz. É meu andar. É aquele meu andar que você viu no corredor. O André Gonçalves veio aqui no dia seguinte, a gente quase morreu de rir. Ele mandou um WhatsApp pra ela. Ela mostrou pra gente, estou te vendo, linda. Tá linda de vermelho. Você sabe, né? Ela seu marido já teve aqui, né? Não, é um sucesso, o povo se aproxima dela. E ele é casado? Como que ele chama? Durval ou Edgar? Edgar. Eu vou chamar esse moço de nome errado. Certeza que eu vou chamar ele. Oi, Durval. Ele vai falar Edgar. A pergunta é de como que de Edgar virou Durval, Qual né? foi a associação, tia, pra tia Edgar e pra Durval? Eu sei, acho que ele é cara de Durval, né? Ele Pronto. Aí, eu falei Durval. Suba. E ele é grandão, ele fica, sabe, vermelho, assim, ficou... Ele é solteiro? Não, ele é casado. Ele é casado. Tem o Durvalzinho, é uma graça, vai adorar. Tá. Como é que vem aqui? Tudo muito bacanudo. É mesmo. Vê? A Rê, né? A Rê, todo mundo. É, Roberta. Né? Quase, uma hora quase que eu te chamo de Rê. Você sabe que tem muita gente que troca meu nome por Renata.
Aê! A tia dando esse empurranzinho, então, né? É. Deixa eu me despedir de você, Roberta.